Essa história de roubar fios está mais comum do que nunca, porque isso é um produto que aumentou muito, é o que mais pesa hoje em dia numa obra, né? Metal ali envolvido, né? Que faz parte ali dos fios. Isso tem atraído muitos ladrões. O que aconteceu com esse casal que foi preso? Eles furaram um buraco no muro e entraram nessa obra. Só que ao lado dessa obra tem a casa da pessoa que está morando lá e acompanhando essa obra. Essa casa é de um policial militar, que flagrou os dois indivíduos ali com as sacolas de fios. A gente vai contar o desdobramento dessa história, que vai terminar até nos receptadores com o capitão Torres, que está participando com a gente hoje do Cidade Alerta. Muito boa noite para o senhor, capitão. Então, ali no momento, os dois foram flagrados com essas sacolas de fios. E aí, o que aconteceu? Boa noite, Evana. Boa noite, Silvier. Boa noite a todos os telespectadores. Pois bem, viatura do 7º Batalhão foi acionada porque estaria ocorrendo um furto em residência. Furto em residência no setor Faisalville. Primeiro momento, viatura deslocou lá e encontrou três pessoas. A vítima, um policial militar e um casal, sendo um rapaz de 23 anos e uma mulher de 22 anos. Ambos estavam dentro da obra do policial militar e foram detidos por ele. Lá, com eles, foram encontrados 10 quilos de fio de cobre, que eles não souberam informar a procedência. Só que, coincidentemente, na obra do policial militar, todos os fios que tinham sido colocados foram tirados e estavam dentro do local onde eles tinham guardado o restante dos fios. Neste momento, a viatura, ao chegar no local, fez a entrevista com os dois, né, que é um casal, e eles tentaram refutar de qualquer forma. Falaram que eles pegavam materiais recicláveis, que eles não estavam envolvidos em nenhum tipo de furto, mas o material encontrado com eles realmente foi verificado que se identificou como um produto de crime. E aí agora, antes da gente seguir para o desdobramento, ele tentou se passar pelo irmão, né, que tinha a ficha limpa. Sim, o rapaz de 23 anos, ele tentou passar pelo irmão, deu um nome falso, né, tentou despistar os policiais de alguma forma. Mas ele já é um velho conhecido da área, né, e neste momento foi dada a ele, né, a voz de prisão e levado à central de flagrantes pelo furto. E aí, o que aconteceu hoje? Tem a informação de uma receptadora, dona de um ferro velho, que usa inclusive tornozeleira eletrônica. Sim, esse fato não parou por aí. Nós recebemos algumas informações dele, né, do casal, na verdade, em que para quem que eles entregavam esses fios. Eles acabaram confessando que foi furtado, que eles eram furtadores e que faziam isso em várias casas. E a Polícia Militar, nós do 7º, realizamos várias diligências e conseguimos chegar a uma mulher que é catadora de reciclável. Ela já tem duas passagens pelo crime de tráfico de drogas, que não é relacionado a esse fato, mas no exato momento que os policiais estavam lá, chegaram mais pessoas com fios de cobre, que sem nota fiscal, sem informar a procedência, estavam vendendo para essa mulher. Essa mulher acabou confessando que é receptadora e nesse exato momento, o tático do 7º Batalhão apresenta a eles, ela, na verdade, na Central Geral de Flagrantes de Goiânia. Então, Silvia, é o que a gente estava falando, né? Quem está com obra, né, tem aí fios ali, tem que reforçar realmente a proteção, porque o pessoal está se aproveitando disso por causa do cobre, né? Vende o cobre ali do fio e isso acaba tendo um valor agregado muito grande. A gente não vai falar o valor aqui do quanto custa cerca de 10 quilos de fio que foram roubados nesse primeiro roubo lá da casa desse primeiro furto lá da casa do policial, para não instigar ninguém a continuar a cometer esses crimes. Mas vale o alerta, então, para quem tem obra, para quem de repente está com material armazenado, para colocar ali em segurança, porque se der brecha, realmente o pessoal vai tentar levar.